50 languages. Sixty-six. Possessive pronouns 1. Pronomes possessivos 1. I, my. Eu, meu, minha. I can't find my key. Eu não encontro a minha chave. I can't find my ticket. Eu não encontro a minha passagem. You, your. Você, seu, sua. Have you found your key? Você encontrou a sua chave? Have you found your ticket? Você encontrou a sua passagem? He, his. Ele, dele. Do you know where his key is? Você sabe onde está a chave dele? Do you know where his ticket is? Você sabe onde está a passagem dele? She, her. Ela, dela. Her money is gone. O dinheiro dela desapareceu. And her credit card is also gone. E o cartão de crédito dela também desapareceu. We, our. Nós, nosso, nossa. Our grandfather is ill. O nosso avô está doente. Our grandmother is healthy. A nossa avó está de saúde. You, your. Vós, vosso, vossa. Children, where is your father? Meninos, onde está o vosso pai? Children, where is your mother? Meninos, onde está a vossa mãe? Go to www.50languages.com for the latest version and the books.